Depois de vários dias e semanas em andanças, viagens, festas e muito trabalho, eis que tive pela primeira vez em muito tempo um dia sozinho em casa, supostamente com tempo livre, para acalmar, recarregar, relaxar e no início até o consegui fazer. Deixa de preguiça, deixa o cobertor, deixa que hoje eu vou ser o teu calor. Sei que tá friozinho, já sei como é. Sei que o nosso amor aquece quando. Deu esperança de beijinhos. Não espere tanto, tanto tenho a dar pra fazer o frio. Deixa de preguiça, deixa o cobertor, deixa que hoje eu vou ser o seu calor. Mas quando dei por mim, já estava inundada em tarefas domésticas que precisavam mesmo de ser feitas. Bom, supostamente hoje era um dia para eu descansar e aproveitar o facto de estar sozinha em casa, que é uma coisa que eu adoro. Mas há uma coisa que se chama ter um filho. E com isso vem a impossibilidade de não ter comida em casa, que era o que estava a acontecer. Vou ligar esta luz. Melhorou? Então fui agora às compras e não sei porquê, é uma coisa que me estão sempre a pedir, é para eu partilhar as compras que faço. Portanto, é isso que eu vou fazer, seja ou não aborrecido, buried me, foram vocês que pediram. Rolos de cozinha e guardanapo. Entretanto, também comprei papel higiênico que está no carro e eu não consegui trazer tudo, reciclado, sempre. Ninguém me tira da ideia que papel higiênico reciclado é papel que já foi usado nos rabos de outras pessoas e que agora vai ser usado no meu. Mas eu tenho eco-ansiedade, portanto, compro papel higiênico reciclado na mesma e vocês, espero que também. Cebolas, sumo favorito do Duarte e água com gás para mim. Sim, eu sou uma velhota. Feijão encarnado e arroz vaporizado. Adoro o facto de isto ter rimado. Sal, esparguete e mais massa. Fiambre vegetal que eu adoro pôr nas torradas de manhã. Isto é um luxo porque é um bocado caro, mas de vez em quando compramos. E hoje foi o dia. Uvas e pão. Cogumelos, alho francês, tomates, courgette, tofu e seitan, que no supermercado onde eu vou nunca há os dois ao mesmo tempo, portanto, hoje é um dia de sorte. Iogurte vegetal para o Duarte lá para a escola e bananas. Brócolos, pimento e alho moído. Leite vegetal, de soja no caso, que é o que nós mais gostamos cá em casa. E eu sei que não é um fim nada emblemático, mas bolachas tostadas. Comecei logo a adiantar o jantar, que na idade em que o Duarte está não é tarefa fácil porque ele está naquela fase da esquisitice em que supostamente não gosta de nada. Eu acho que todos passam por esta fase, mas é muito complicado. Então fiz algo que sabia que ele ia gostar e na qual consegui incluir vários legumes. Porque na verdade por ele comíamos croquetes com batatas fritas todos os dias e infelizmente não pode ser. Aproveitar que tenho aqui uns minutos antes de ter de ir buscar o Duarte à escola e, mais uma vez, isto acontece muitas vezes em que eu tenho o dia supostamente livre para mim e o que acaba por acontecer é eu fazer uma série de tarefas de logísticas que têm de ser feitas e agora que tenho um filho não podem ser adiadas. Então pronto, estive assim amanhã um pouco mais tranquila a descansar, li um bocadinho, trabalhei também, que não era suposto e mesmo assim tive de o fazer e tive de ir às compras, perdi uma hora e tal, arrumar as compras, depois percebi, ok, é mais fácil se eu fizer já o jantar
agora, em vez de fazer quando o Duarte estiver cá, porque é mais difícil e assim ele chega e eu posso estar com ele, dar-lhe atenção, em vez de estar enfiada na cozinha enquanto ele está aqui na sala sozinho a ver televisão. Então pronto, fiz o jantar e de repente faltam 20 minutos para eu ir pescar e eu não tive tempo nenhum para descansar. E isto acontece muitas, muitas vezes desde que eu sou mãe. É daquelas coisas que eu tenho mais dificuldade em lidar, que é com esta, mesmo com esta questão de eu pisco os olhos e o dia passa. E eu sei que no grande esquema das coisas não é um problema assim tão grande, mas quando eu dou por mim, passaram-se dias e semanas em que eu não tive tempo absolutamente nenhum para lazer. Eu não sei estar quieta. Então, olho à minha volta e vejo as coisas desarrumadas, não consigo ignorar, arrumo. Quando o descansar e o ver filmes e o ler e o não fazer nada é aquilo que eu estou constantemente a ansiar, aquilo pelo qual eu espero ter sempre mais tempo. E quando tenho, não aproveito. Porque depois, de repente, há um chip na minha cabeça que acha sempre um desperdício de tempo eu estar a perder o tempo que eu quero tanto perder a não fazer nada. E nas últimas semanas eu tenho-me focado um bocadinho mais nesta questão de, sim, eu tenho que priorizar o tempo de lazer, o não fazer nada é às vezes tão ou mais importante quanto o nosso trabalho e as logísticas todas do nosso dia a dia. Mas outra coisa que eu tenho-me focado muito, até porque estou a trabalhar isso na terapia, é o facto de estas logísticas, estas coisas chatas, estas tarefas chatas que temos de fazer no dia a dia, fazem parte da vida e é suposto nós conseguirmos encontrar alguma beleza e até conforto nelas, que era uma coisa que eu conseguia fazer muito no passado e que desde que fui mãe, muito porque eu sinto que tenho menos tempo, porque tenho menos tempo para estar sozinha, eu deixei de conseguir fazer, porque de repente cada tarefa que eu tenho que fazer, que não me apetece assim tanto fazer, tem uma dimensão muito maior no meu dia do que tinha antes, porque antes se eu não conseguisse ver um filme às 5, eu via às 8 e era ok. E agora não, porque a partir das 5 o meu dia enquanto indivíduo, enquanto pessoa individual, acabou, porque é essa hora que eu vou buscar o meu filho à escola e eu passo de Bárbara para mãe do Duarte. Então tem sido uma coisa que eu tenho trabalhado muito com a minha psicóloga e ela tem sido incrível nisto porque, pá, não sei, parece mesmo que ela me lê os pensamentos e é daquelas coisas que eu agradeço mesmo ter tido tanta sorte porque eu já vos falei muitas vezes nesta questão. Eu procrastinei imenso o início da terapia justamente por este receio de não conseguir encontrar a pessoa certa à primeira, ou à segunda, ou à terceira, ou à quarta, porque já ouvi histórias de muita gente que demorou imenso tempo e imensas tentativas até encontrar o psicólogo certo, que fizesse match com aquilo que pretendiam. Eu decidi arriscar em ser acompanhada através da Highwell e quando percebi que tinha que responder a um questionário não só acerca de mim, mas também acerca da pessoa com que me iria supostamente acompanhar, eu fiquei logo com um bom pressentimento. Vocês podem tentar às vezes que acharem necessárias. Têm a opção de ter uma apresentação durante 15 minutos completamente gratuita para perceberem se gostam da dinâmica do vosso terapeuta, se acham que é um match, se acham que vai ser a pessoa certa, se gostam dele, da personalidade, porque às vezes é uma questão de os santos baterem ou não. Se não gostarem, passam ao outro e podem fazê-lo às vezes que acharem necessárias e mesmo comecem um processo e estejam com o terapeuta durante X meses, pode sempre chegar a uma altura em que vocês percebem, ok, esta pessoa já não está a fazer sentido para mim, para o meu processo, para o meu percurso, bora mudar. E ok, podem sempre mudar, não têm que ficar fidelizados a ninguém, porque já começaram o processo com um determinado psicólogo. Nós estamos todos muito habituados a essas facilidades, então de repente poder expandir isso para o termo de saúde mental é muito, muito fixe. E é das coisas que eu mais gosto na Highwell, não é só para eles me pagarem para fazer publicidade, eu não faria se não gostasse mesmo. Se tiverem algum interesse, eu tenho um código de desconto que vai aparecer aqui, algures, e também na descrição. E vejam também o link que eu vou pôr na descrição para poderem informar-se mais, dizendo o que agora toda a gente diz, mas que não deixa de ser verdade, é priorizem mesmo a vossa saúde mental, porque ajuda mesmo a navegar pelos dias, nos momentos em que vocês ficam meio tristes, como eu fiquei agora de perceber, ok, o meu dia já acabou e eu só fiz o jantar e compras e coisas que não queria bem fazer. De
repente lembro-me da minha psicóloga e do que ela me disse. Estas coisas fazem parte da vida. Aceita só e vê a beleza nisso, porque há muita beleza nisso. Há beleza em ter dinheiro para comprar comida, há beleza em ter um frigorífico cheio, há beleza em ter tempo para fazer o jantar com antecedência, que é um privilégio que muita gente não tem e que eu tenho. Há muita beleza em ter um filho a quem dar esse jantar, com quem passar o tempo. Não é também trazer uma positividade tóxica, mas é mudar o foco para as tantas coisas boas que eu tenho, no meu caso, em comparação com as coisas chatinhas, que não passam só de coisas chatinhas, que não são problemas no grande esquema das coisas e que não há razão para eu deixar-me levar por isso. Conversa bonita esta, não foi? Pois. A verdade é que se há coisa que tenho vindo a aprender é que controlamos muito pouco. E se terminei este dia numa nota positiva, o dia seguinte foi bem diferente. Estou aqui estacionada agora, vim à casa da Belles a visitá-la e estar com ela um bocadinho. E esta manhã foi um stress como eu já não tinha há muito tempo. O Ricardo não está cá, então fica sempre tudo mais complicado com o Duarte. Primeiro porque eu não tenho tanta ajuda, não é? Não dá para dividir as tarefas. E segundo, porque o Duarte sente muita falta do Ricardo, então acaba por ficar um pouco mais reativo, mais implicativo. Tive que lhe dar banho, que é sempre uma tarefa que ele faz com o Ricardo. Então, quando é comigo, nunca corre bem. Ele gritou que se fartou. Eu passei-me e gritei também, que é uma cena que eu detesto fazer. Foi mesmo complicado e eu estive à beira de começar a chorar. Levei-o à escola, ele lá ficou, ficámos amigos, demos os pais, eu pedi-lhe desculpa. Sabem quando se sentem meio a cabeça a zumbir depois de um momento difícil, um momento estressante? Eu estou assim neste momento. Portanto, vou só aqui respirar fundo durante uns minutos antes de subir para ir ter com a Belles. Mas não posso esperar muito, porque estou cheia de xixi. Acabei de chegar a casa, aqueci agora o resto do jantar de ontem e vou almoçar. Hoje estou literalmente num dia, não. Eu não sei o que foi, não sei se foi por causa do stress todo que eu tive com o Duarte de manhã ou se já estava assim. A verdade é que não deu para perceber porque ele começou-me logo a stressar muito assim que acordou. Se é o facto de ainda não estar 100% recuperada da gripe que tive há 2 dias, então estou um bocado mais frágil e sem energia. Mas a verdade é que eu nem sinto que esteja de mau humor, eu sinto só que estou com zero energia e zero paciência para aturar seja quem for. Aliás, eu estive agora com a Belles, eu nem gravei nada, e eu estive com ela e eu acho que não foi nada boa companhia, porque eu nem tinha energia para reagir e para conversar. Eu supostamente tinha trabalho para fazer hoje à tarde, mas eu acho que vou só assumir o mood e adiar para amanhã o que tenho para fazer e ficar no sofá a tarde toda a ver Bridgerton. Porque sim, eu entrei no universo Bridgerton bastante tarde. Eu só comecei a ver Bridgerton tipo há 2 semanas. Provavelmente vão ser esses os planos do dia de hoje. Eu estou a deixar a comida arrefecer, mas pronto. Honestamente, eu queria gravar coisas interessantes para o vlog, mas eu não estou no mood para fazer isso. E o tempo também não ajuda. Eu até pensei, vou dar um passeio ali ao pé do rio, vai ser giro, não sei o quê. Está a chover. Às vezes somos nós que fazemos os planos, mas noutras é o nosso corpo que escolhe por nós. Neste dia não tinha energia nem capacidade mental para fazer mais do que ficar no sofá a ver TV, que era o que queria ter feito no dia anterior, por isso acabámos por ter aqui um episódio de Justiça Poética. A verdade é que estava mesmo a precisar.
Depois de descansar, lá fui eu buscar o Duarte à escola de novo e tudo estragado. Tivemos mais um momento bem complicado que acabou literalmente comigo. Fiquei um misto de exausta, magoada, ressentida e melancólica e foi um estado do qual não consegui sair até me deitar. Nem consegui fingir que estava bem disposta e fui honesta com o Duarte e expliquei de forma a que ele conseguisse entender que a mãe estava um bocadinho triste naquele dia. E estava, sem saber porquê, mas estava. E a vida também é isto, não é? Assumir para quem nos acha invencíveis que às vezes não somos capazes de grande coisa. Neste dia não fui capaz de quase nada, mas a parte boa é que há sempre outra a seguir para tentar um pouco mais.